Hey pessoal, eu sou a Ali e se há algo que eu possa dizer a vocês, sejam bem-vindas de volta à Study Stable Online. Eu tô muito feliz, muito, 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 muito feliz que eu voltei a jogar Study Stable, porque, claro, eu precisei comprar um computador novo para voltar a jogar. Study Stable cresceu, tá ficando um jogo pesado, não é qualquer computador que, né, tá rodando ele aí. Mas eu não quero enrolar vocês com esse papo que vocês não gostam. E hoje eu vim aqui em um dia muito especial mostrar os meus cavalos. Mas Ali, você já fez um vídeo mostrando os seus cavalos? Sim, mas depois daquele vídeo eu comprei mais alguns cavalos. Poucos, claro que não chega nem perto de todos aqueles cavalos que eu mostrei pra vocês. Por isso até que eu vou fazer um vídeo de uma forma mais convencional, sem edição, sem nada. Eu simplesmente vou estar aqui conversando com vocês. E nós vamos ver os meus cavalos na minha baia, vou montar eles, vou colocar um equipamento bem bonito. Vocês vão gostar. O último cavalo que eu mostrei pra vocês foi o Spirit. Foi o quem encerrou o vídeo, né? Mostrando os meus cavalos. Então, foi o Spirit. Ele tá aqui na baia. Ou seja, a gente precisa começar agora pelo primeiro cavalo que eu comprei depois dele, que no caso foi a Ruby Winner. A Ruby, ela é uma pônei Connemara. E, meu Deus do céu, o Study Stable caprichou em um nível absurdo nesses cavalos. Eu amei esses cavalos quando eu vi eles. Eu só fiquei apaixonada. Eu falei, não, eu preciso ter, eu preciso ter. E eu ainda não tinha nenhum tordilho. Tordilho negro, na verdade, tordilho que não fosse completamente branco, um tordilho mais novo, vamos dizer assim. Então, eu quis muito comprar a Ruby, olhei para ela e falei assim, parece uma fêmea. E foi aí que eu comprei ela. Beleza. Vamos agora montar ela, vamos dar uma voltinha lá fora com ela, porque eu quero, né, mostrar pra vocês como é que ela é. Uma das coisas que eu mais gostei nos cavalos do Study Stable, nos cavalos, quer dizer, nos cavalos Connemara do Study Stable, é que eles movem o nariz e eles ficam fazendo aquele prrr com o focinho de vez em quando. É muito fofo. E eles têm umas animações quando eles estão parados que são lindas, são muito, muito lindas. Lá fora eu vou mostrar pra vocês todas as velocidades. Eu já tô até trotando um pouco aqui dentro, mas lá fora eu mostro melhor pra vocês. Ai, ai, tem muitas coisas que eu ainda tenho que arrumar com relação a, né, meu esquema de gravação, porque esse gravador aqui é novo, eu não consegui usar nenhum dos três que eu tinha antigo. Então, eu tô testando ele aqui com vocês e eu quero um equipamento bem bonito para colocar nela. Eu acho que eu vou estabelecer um equipamento para usar em todos os cavalos, porque senão vai ficar um negócio de maluco e eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Nossa, essa manta é bonita, né? Samanta, ó, essa manta é bonita. Ah, que sela legal! Mas não combinou com a minha cabeçada. Sabe, eu vou pegar uma sela que eu quase uso sempre pra treinar, porque ela é uma sela que dá bastante velocidade. Deixa eu só tentar achar ela aqui. Acho que o Study Stable podia colocar meio que a fotinho em cores dos equipamentos dele. Porque assim, você. Ah, essa aqui, ó. Você tem que ficar passando uma por uma e é um pouco chato. Não, ela não ficou bem de liga. Ah, essa aqui até que eu gostei. Ah, eu vou pôr essa aqui, ó. Vamos assim. Ok, beleza. Agora vamos lá pra fora que eu vou dar uma voltinha com o Ruby pra vocês verem. Pra todo mundo que me pergunta, num total de zero pessoas, eu estou morando no momento em Mistfall. Ok, essa aqui é a maravilhosa Mistfall. Eu adoro esse lugar, eu acho, tipo, muito, muito, muito lindo. Beleza, Ruby. Esse cavalo tem um trote muito bonito. E a gente consegue ver que ele é bem firme no chão. Como é que eu posso explicar essa firmeza no chão? Quando ele anda, as patas dele não se arrastam por cima do chão, sabe? Então ele tem uma boa. Ele é bem feito com relação ao solo do Study Stable. Agora a gente vai pro galopinho curtinho, que também tem a mesma coisa. É super levinho. Ele tem algumas travadas na mão? Tem algumas travadinhas na mão, mas isso aí a gente releva. Agora o galope, isso aqui, lentinho. Muito bom. Muito fofo. E agora, é claro, a melhor parte, né? O galope mais rápido. Eu amei muito como é leve, como flui o movimento do galope rápido dos cavalos, dos pôneis Connemara, né? Pra ser sincera. É incrível, sabe? Você vê e você fala: caramba, eu estou vendo um filme onde tem um cavalo correndo, não é mais um videogame.
Eu adorei muito, eles capricharam demais. Eles capricharam demais. Uma coisa que eu reparei, vamos agora para. O ano é 2013 e nós estamos galopando. Opa, oi querida, tudo bem? E nós estamos galopando os nossos cavalos iniciais pelo jogo Star Stable. As rédeas estão completamente soltas e elas se levantam de um jeito que quase chegam nas orelhas dos cavalos. Olha hoje em dia. Olha hoje em dia. Star Stable tá assistindo os meus vídeos, onde eu ensino sobre apoio. Olha lá. Tá assistindo as minhas aulas, que meu professor não para de falar pra eu apoiar o cavalo. Olha lá que bonitinho. Opa, opa, o que que eu fiz? Beleza, né? Sempre olha pra frente enquanto você tá montando. Vamos escovar um pouquinho ela, né? Porque a gente montou. Ai, olha esse focinho. Que coisa mais linda. Deixa eu ver se ela faz de novo. É, ó, essa é a animação. Esse é o focinho que eu falei, gente. Eu achei essa coisa mais fofa do mundo. Limpando os cascos. É, querida, limpar os cascos tá meio errado, né? Tipo, tá bem longe, né? Mas tudo bem. O próximo que eu vou mostrar também é um pônei Connemara, e eu falo que é o irmãozinho da Ruby, ele é o Crimson. Porque, claro, aqui é uma grande família Winner, então eles são tipo irmãos, amigos, eu criei toda uma historinha na minha cabeça, que eu estou pensando em fazer um filminho logo logo, então se animem, porque eu acho que isso vai ser muito legal. O Crimson, ele tem uma pelagem que eu nunca sei pronunciar o nome direito. É Red Rowan, é Ruano, ou eu não sei o que que é. Mas é uma pelagem muito bonita, muito bonito. Vamos lá. Claro, ele vai ter a mesma fisionomia, só vai mudar a cor, só vai mudar a pelagem, mas ele vai se movimentar exatamente da mesma forma. Só que a pelagem dele tem uns detalhes. Olha esses detalhes da musculatura aqui da bunda dele. Eu achei muito fofo. Eu falei, nossa, esse cavalo é forte, hein? Opa, deu um bug aqui, deixa eu arrumar. Vamos sair? Aê, beleza. Star Stable devia arrumar esse pequeno bug que acontece no inventário, mas não é nada que atrapalhe. Ok, a gente vai galopar com ele um pouco agora para aquele outro lado. O trote perfeito, incrível. O canter, todo mundo chama de canter e agora eu comecei a acostumar a chamar de canter também porque eu escuto muito. A única coisa que eu acho é que a garota, né, o avatar, nossa personagem aqui do Star Stable, ela devia ter uma cintura um pouco mais solta porque ela tá muito dura no cavalo. Né? Olha lá. Ela tá muito dura no cavalo. Beleza, vamos um pouquinho mais rápido. Aí ela já começa a galopar mais tipo eu, sabe? Ela fica um pouco de pé. E agora o nosso galope maravilhoso, rápido. Com um apoio! Ah, e gente, olha esse detalhe. Olha a franja dele. Eu vou até parar ele pra vocês. Olha a franja dele, tá vendo? Tá vendo? Né? Eu tive que virar só pra ver se tinha algum obstáculo na minha frente. Então, olha agora a franja, o que acontece? Olha isso, gente, que coisa mais fofa! Eu adorei isso aqui, é tipo, tá batendo vento, então a crina dele, ela. Ah, de novo! É, de novo eu fiz isso. Beleza, então, né? Vamos nadar um pouquinho, só pra gente voltar lá pra cima. Beleza. Agora inaugurou o Rescue Ranch, né? Que é o rancho de resgate. E teve aquela quest fantástica de ajudar o potro. Eu acho que eu ainda tenho coisas para fazer lá hoje. Só sei que aquela quest foi tão incrível, mas tão incrível que. Nossa, a música tava excelente. Star Stable tá caprichando muito ultimamente. Detalhe: eu não sei por quanto tempo meu gravador, né? O meu. Ele chama Overlay. Eu não sei por quanto tempo ele grava. Pra quem não conhece, esse overlay ele tinha o nome de Shadowplay antes e ele é do GeForce Experience, que é tudo embutido com a minha placa de vídeo, por isso que ele é tão leve. Gente, só pra me exibir um pouquinho, tá? Tipo, ignorem, né? É só pra me exibir um pouquinho. Obrigada, tchau, acabou. Beleza, próximo cavalo é a Marble Winner. A Marble, eu vou ter muita coisa pra falar sobre ela, porque olha só, olha esse cavalo. Olha pra isso aqui pra começo de conversa. Essa aqui é a Marble Winner. Vamos lá. Oi, Marble, eu vou conseguir fazer carinho em você? Não. A resposta é, tá errado. Vamos montar nela, gente. Olha que linda. Ela tem essa pelagem pêssego. E aí, por cima, ela é roxa. É muito, muito, muito linda essa égua. Não vai aparecer, né? Porque ela é... tem a fisionomia de um Shire. Então não vai aparecer as... os leg wraps. Eu não sei o nome em português. As ligas. Isso. Gente, olha esse cavalo, tá vendo? Eu não tenho muito o que dizer para vocês por enquanto. Só sei dizer que ela é linda, diferente, chamaria atenção por onde passa, né? Se não fosse por um pequeno problema. A Marble é tímida.
É, a Marble é tímida. Então, quando ela sai em público, olha o que, que ela faz. Ela esconde aquela pelagem dela maravilhosa e ela fica com uma pelagem bem normal, sabe? Bem castanho, um castanho claro, quase baio, com uma crina marrom escura. É linda. Eu acho a pelagem dela muito bonita. E ela tem a fisionomia de um Shire, então assim ela trota. Assim é o canter dela, as patas gordonas são muito, muito fofas. O meio galope dela, que já é na outra mão, né? Já é pra esse lado aqui. E aqui o galope rápido dela, que eu adoro esse estilo de galope desses cavalos, sabe? Eu não sei porquê, mas me lembra um elefante correndo, mas tudo bem, eu acho muito bonito. Pra quem já viu um Shire, é igual. A única diferença é a crina, que a crina dela é meio doidona, tão vendo? A crina dela é bem bagunçada e tal. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai levar ela pra floresta, porque na floresta ela se sente menos tímida. Então vocês vão ver o que acontece quando a gente leva ela pra um lugar onde tem menos pessoas, sabe? Pronto, Marble, já não tem mais ninguém olhando pra você, a não ser aquele carinha ali, mas eu acho que ele não vai prestar muita atenção, sabe? Isso, menina, muito bem. Olha que linda que ela fica, gente. Volta aquela cor pêssego com magenta e roxo e a crina doidona dela. Ela fica muito bonita, muito, muito bonita. E o legal é que quando você corre com ela pelo jogo, ela fica mudando, indo e voltando. Então você nunca cansa de olhar pra ela. Alguém mais reparou que essa manta se mexe? Gente, essa manta, ela mexe. Olha isso. Olha isso aqui. A manta mexe. Isso é muito legal. O próximo cavalo que eu vou mostrar agora pra vocês tá bem na minha frente. É a Midnight Winner. A Midnight Winner é uma North Swedish Horse. Ah, no caso, a Marble, ela é uma Jorvik Wild Horse. Então agora vamos pra Midnight, e a Midnight é uma North Swedish Horse dos modelos novos, porque eu já tive a Angel, que era uma North Swedish do modelo antigo. E foi uma inovação do Star Stable, eles não usaram nenhum modelo de base, e eles fizeram um pelo que ficou magnífico. Eu falei, meu Deus, isso é um cavalo selvagem, isso é um cavalo de inverno, isso é um cavalo de lugares frios, olha o comprimento do pelo desse cavalo, isso ficou lindo. Ela também não vai aparecer se eu colocar as ligas nela, então nem vou me dar o trabalho de colocar. Só que agora o Star Stable fez o contrário. Ah, eu tinha deixado esse trevo nela, ficou super fofo. O Star Stable fez o contrário. Eles fizeram um cavalo chamado de Draft Horse, que é um cavalo pesado, vamos dizer assim. Tipo um Shire, um Gypsy Vanner, um Tinker Horse. Só que aí eles colocaram uma fluidez tão leve, mas tão leve. Olha esse galope. Que você pensa, não, isso não é o galope de um cavalo pesado, né? Um Draft Horse. Mas mesmo assim ficou incrível e é muito gostoso galopar com ele. Quase não tem nenhum erro. Eu acho que não tem nenhum erro nas patas, sabe? Nenhuma falta de fluidez. Você não vê a pata dando um tranco. Porque tem vários cavalos aqui no Star Stable que fazem isso. E esse é um dos que menos faz. Olha isso, gente. É muito lindo. É muito maravilhoso. Olha isso aqui. Olha esse salto. O salto dela é o salto mais perfeito. É claro que ali na ponte bugou bastante. Mas o salto dela é o mais perfeito porque é o salto que mais parece, tipo, um salto de cavalo. Fazendo a parábola, bonitinho, dobrando o pescoço. Sério, é muito linda. Vamos mostrar agora as velocidades mais lentas, porque eu já comecei correndo. O trote dela é excelente. Tem gente que fala, ai, mas no trote ela quase se arrasta, não levanta muita pata. É, gente, mas lembrando que é um draft horse, é um cavalo pesado, não é um cavalo que tem muita impulsão, eu acho que eu posso dizer assim. O próximo cavalo que eu vou mostrar pra vocês agora é um cavalo muito, muito, muito importante pra mim. Crown Winner. A maioria de vocês aqui do canal conhece esse maravilhoso lusitano que eu fiz o PF Round, que é aquela prova de adestramento que foi a melhor edição que eu já consegui fazer. Então eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu tenho muito orgulho daquele vídeo. Ele continua ainda na mesma baia dele. E esse lusitano, ele tá excelente em questão de, tipo, fisionomia e a forma com que ele se parece com uma raça na vida real. E olha a pelagem dele, olha esses dapples. Eu amo dapples. Olha isso, gente, ele é muito lindo. Essa cor, esse baio, se destaca em qualquer outra pelagem dos lusitanos. Você pode pegar um preto, você pode pegar um tordilho, mas quando você pega o baio e coloca perto de todos eles, você pensa, nossa, que cavalo lindo.
Os detalhes dele também são maravilhosos. Os detalhes já começaram a ser implementados ali na Midnight, ali no North Swedish, mas nesse cavalo você consegue ver quase toda a musculatura, principalmente esse músculo aqui, que eu amo esse músculo, sabe? É uma das partes mais bonitas do cavalo. Eu adoro desenhar isso aqui quando eu desenho cavalos. E ele é muito lindo e ele tem a peculiaridade dele, que eu vou mostrar para vocês lá fora. Primeiro a gente vai colocar o equipamento para mostrar como ele fica equipado com a manta que mexe. Esse aqui eu consigo colocar as ligas, ele ficou muito, muito bonito de azul, para ser sincero. Vamos, sai. Aê, beleza. Ele tem as pontinhas da orelha preta, eu achei isso um charme. E ele também é aquela mesma coisa, a crina dele se mexe quando ele galopa, mas se eu não me engano, ela não corta no meio, ela vai assim pro lado. A Midnight não, a Midnight que eu mostrei pra vocês, a crina dela, ela corta no meio mesmo. Então, qual é a peculiaridade mais bonita desse cavalo? Você aperta espaço com ele parado e ele faz o piaf. Ele faz o piaf por alguns segundos, é muito bonito. Star Stable está começando a implementar o adestramento dentro do jogo. Estou muito feliz com isso, espero que logo logo nós tenhamos provas de adestramento, isso ia ser muito legal. Agora vamos ver a forma com que ele se comporta como um cavalo normal. Aqui está o trote dele, muito levinho também. Aqui é o canter dele na mão esquerda. Aqui tá o meio galope. E aqui tá o galope cheio, que é o galope mais rápido. Também com a mesma fluidez e leveza que eles começaram a implementar nos Connemara. Deixa eu ver como é que é a crina dele quando ele corre. Olha, ela vai bem pra trás, hein? Ah, lá fui eu de novo. É a terceira vez que eu faço isso, eu sou muito burra. Ah, claro, e mais uma das novidades é que olha essa crina, olha como ela mexe quando ele galopa. É que eu já me acostumei com isso, por isso eu até esqueci desse detalhe. Mas é a primeira vez que o Star Stable conseguiu fazer uma crina que se mexe nesse nível. E ficou muito bonito, muito, muito, muito bonito. Os cavalos que eu vou mostrar pra vocês agora, assim que eu guardar o Crown, são os meus últimos cavalos que eu comprei aqui no jogo. São os cavalos que eu comprei mais recentemente. Por exemplo, o próximo cavalo que eu vou mostrar agora, ele é um Trekkingheer. E um Trekkingheer é um cavalo muito recente do jogo. E o Trekkingheer que eu escolhi é o que tá no aplicativo do Star Stable Horses, ou seja, eu cuidei dele até o nível 10 por lá. E agora eu tô com ele aqui, então logo logo eu vou poder treinar ele. De todas as pelagens, foi o que eu achei mais lindo, que é o Pampa. Olha isso aqui. Na verdade, eu achei que ele assim poderia ter um nível de detalhes um pouquinho melhor. Poderia, mas ele ficou muito lindo. Eu gostei muito dos detalhes do rosto dele. Ó, os detalhes do rosto estão bonitos, hein? Olha esses músculos aqui. Olha esses, o osso, a profundidade. E os olhos dele também são muito fofinhos. Só esse carinho tá um pouquinho errado, né, Star Stable? Beleza. Um Trekkingheer já é um cavalo novo. Tem bastante coisas que eu preciso mostrar pra vocês. E tem uma coisa que todo mundo reclama, sabe? Eu não vejo como problema, claro, mas todo mundo reclama. Vamos lá fora que eu. Ih, caramba, bugou de novo. Pronto, sai daí. Show. Aê. Esse aqui é o passo deles. Me lembra um pouquinho o passo dos Morgans, a forma como ele mexe o pescoço. Mas é muito mais bonito porque os Morgans eles foram feitos em 2013, se eu não me engano, ou 2014. Muito, muito bom esse passo. E agora vamos ao, entre aspas, problema que tá todo mundo reclamando, que seria o trote dele. Ó. Lembra que eu falei no começo do vídeo que o trote que eu tava gostando, como a andadura dos cavalos estava certinha no chão? A dele já não tá tanto, ele se arrasta um pouco. Porque parece que ele trota muito mais lento do que ele movimenta as patas. Ou seja, ele cobre muito mais terreno, mas ele estica. Quer dizer, ele estica muito as patas, mas cobre pouco terreno. É uma espécie de trote alongado, só que curto. E aí tem muita gente pedindo pro Star Stable arrumar isso.
Como eu disse, eu não vejo nenhum problema. É diferente? É diferente. Não digo que é feio. Eu não acho feio. Eu acho que, tipo assim, tá certo. Mais ou menos, quase que não. Mas não é um problema, porque ó, o resto das andaduras dele também tá ótimo. Essa já tá certinha. O meio galope dele, ó. O galopinho tá ótimo. O galope rápido dele é um galope novo. É um galope muito bom, sabe? Me lembra um pouco um cavalo de corrida. Porque em vez de ele ter bastante impulsão atrás, ele tem umas mãos muito fortes. Então ele puxa o terreno. É a primeira vez que o Study Stable faz um cavalo assim, né? Ou seja, eles viram que colocaram o mesmo estilo de galope nos Connemara, nos North Swedish Horse e também nos Andaluzes. Então agora eles inovaram e fizeram esse novo estilo de andadura pros Trucking Horse. E ficou muito lindo, sabe? É um cavalo que dá muito gosto de você galopar pela ilha, dá muito gosto de você correr com ele. Já no caso da crina dele, deixa eu só destravar aqui, já no caso da crina dele, já é uma crina um pouquinho mais antiga, sabe? É um modelo de crina que não é muito antigo, lá pra Frisians e cavalo inicial, mas também não é um modelo novo. Na verdade, ele parece muito com o puro sangue inglês, a crina dele. Mas também não é um modelo novo, que se mexe, até porque eu acho que essa crina, ela é curta demais pra eles implementarem aquele estilo de movimentação. Mas enfim, eu achei que ele tá ótimo, eu achei que a fisionomia dele tá linda. Olha essa pose. Nossa, ele é muito orgulhoso, tem a pose de um cavalo muito orgulhoso. Eu finalmente vou mostrar pra vocês o meu último cavalo, que é o meu cavalo mais recente. Que é assim, né? Eu não tenho muita certeza se eu posso dizer pra vocês que é um cavalo, né? Vamos dizer que sim, que é um cavalo pequenininho. Coffee, coffee. Nossa, depois eu vou ter que arrumar muito o nome dos meus cavalos. A baia do Hawk já tá escrito como Crown. Já vai ter um monte de coisa, tudo trocada. Beleza, vamos tirar esse aqui. Não pisa no meu pé, Hawk. Vamos tirar todo esse equipamento aqui. E a minha tratadora tá dormindo. Parabéns. Agora vamos ao último, entre aspas, cavalo, que é a Echo. Eu estava galopando por Jorvik e um dia eu parei em Moreland e eu vi algumas meninas montando pôneis. E aí eu vi e falei, nossa, que fofinho, quero um. E eu, na época eu ainda tinha bastante dinheiro. Então eu resolvi comprar a Echo. Oh, ela é muito fofinha, gente. Eu queria muito abraçar essa égua. Eu gosto muito dos olhinhos dela e como ela se expressa. Vocês viram essa viradinha de olho de deboche? Ela é maravilhosa, ela é maravilhosa. Beleza, vamos montar ela pra ver como é que ela se movimenta. Pronto, pode sair. Olha lá, sempre buga no leg bandages. Sai daí! Aí, saiu. Vamos lá. Beleza, o passo, assim, fofinho. Me lembra algum cavalo, mas agora eu não tô lembrada qual. Mas me lembra a fisionomia de algum cavalo que o Study Stable já fez. O trotezinho. Vamos, câmera, me ajuda um pouco. A câmera não tá ao meu favor, acho que lá fora vai melhorar. É porque como o cavalo é pequenininho, é bem difícil mostrar. Beleza, vamos lá fora. Eita, ok. Aqui o trotezinho. Eu também acho um pouco exagerado pelo tamanho do terreno que ela cobre. Mas é fofinho. A gente não pode negar que é fofinho. Ai meu Deus, olha essa cena, gente. Isso é muito cute. Agora é o canter dela. Olha isso, é super impulsionado e ela levanta bastante a cernilha. O meio galope dela. Já é quase como um full galope, só que, tipo, reduzido. Agora é o galope completo dela. Ó lá. É muito bonitinho. É claro que é bem difícil a gente ter, tipo, uma fluidez nas patas, porque quase não tem pata. Só que eu achei que pra esse pônei ficou muito bonitinho. Olha isso, a visão que a gente tem quando a gente tá correndo normalmente é essa aqui. Eu preferiria que fosse um pouco mais baixa, sim, mas eles mudaram a câmera, então agora é essa aqui. E é muito bonitinho, sabe? Você tá lá jogando. Achei muito cute. E a crininha também vem aqui pro canto da orelhinha. Ó lá, quando a gente vai parando, ela vai voltando pro lugar. Muito bonitinha essa égua. Só que eu acho que uma das únicas animações que ela tem é pastar e olhar pro lado.
Então, quando você tá parado conversando com alguém, ela vai ficar o tempo inteiro abaixando a cabeça. Nada que me incomode, mas eu acho que poderia ter um pouquinho mais de variedade. Só sei que ela é muito bonitinha, gente. Eu nunca tive um cavalo com essa pelagem. Então, eu achei que essa seria a hora ideal, porque achei que é uma pelagem muito para pônei e não tanto para cavalo. Se fosse um cavalo com essa pelagem, talvez eu não comprasse, mas só por ser um pônei, achei que ficou muito, muito, muito bonitinha. Bom, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado do retorno de Star Stable e eu espero muito que vocês tenham gostado desses meus cavalos. Como saiu o trailer dos Fjords, vocês já sabem que muito em breve eu vou fazer um vídeo comprando eles. Eu não tenho certeza se assim que eles saírem eu vou comprar, mas quando eu tiver um pouquinho mais de dinheiro, talvez eu compre eles e eu vou filmar comprando eles pra vocês. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, deixa um like no vídeo se você gostou. Um beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau, pessoal!